not try to win the round. Ai, não, não. Que nossa, isso? Que isso? Que isso? Ah, que jogo ruim, cara. Que jogo lixo. Olha o Yuri, velho. Aí o Electronic foi rápido, conseguiu a primeira kill, tamo num 5x4, a vantagem é do time da nave no momento, tamo tentando achar... Que? O Hooper e o Peixotinha. Ai, velho. Minha mãe tá com Covid, tô fubulado com isso. Vai ficar tudo bem, Curo. Vai ficar tudo bem, meu mano. Opa, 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 opa! Opa, opa, opa! Um jogador foi banido ao vivo, velho. E aí, qual que é o plano, mano? Tamo perdendo aí, mandado. Pô, dropa uma Snapfire. Dropa uma Deagle. Snapfire. Tamo junto. Snapfire, mano. O nome do cara. Como é o nome, então? Snipe, Spine, como? Spinafre, ah! Tá tendo op aqui, cuzão. Snipe Fire, mano. Ai, buraco, um. Cadê porta? Mais um porta. Mais um porta. Escuro. Vamos! Vamos, vamos, vamos! Fala dele! Empurra, Liminha! Forte, ah, empurra! Que é clutch! Fala dele! Olha aí! Eles me mandaram mais duas agora. De 8 GB cada, então eu tô com 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24. Não, pera, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cara, eu tô com 16 GB. Eu tô com 16? Não, 24. Só a cabecinha. Cabecinha. Peguei. Eu quero chegar lá e falar, velho, sem maldade, velho. Quando o Fallen jogava junto, o bagulho era louco, tá ligado? Nós não tinha dinheiro mesmo, tá ligado? Nós dormia junto, ele virava de ladinho, eu já colocava nele, porra, né? Já dormia como? Quentinho, tá ligado? Quentinho. E não tinha essa não, velho. Não tinha essa não, véio. Não tinha gritaria, não tinha nada. O bagulho era tudo quietinho, tudo no sigilo, tá ligado? Ah, mano, e às vezes ele batia palma e eu dava tapa na bunda dele ao mesmo tempo, pra tipo, mano, o nego achar que só tava batendo palma, já vinha tapa na bunda junto com as palmas. Olha, deixa eu ver, não vou botar o clipe, mas podemos ouvir, né? Podemos ouvir aí. Deixa eu ver aqui, aqui. Não vai ficar falando isso não, velho. Eu quero chegar lá e falar, velho, sem maldade, velho. Quando o Fallen jogava junto, o bagulho era louco, tá ligado? Nós não tinha dinheiro mesmo, tá ligado? Nós dormia junto, ele virava de ladinho, eu já colocava nele. Que, porra, ô, né? Dormia... que é isso, velho? Peraí que interessou. Como, porra, quentinho. Tá ligado? Quentinho. E não tinha essa não, velho. Não tinha essa não. E não tinha gritaria, não tinha nada. O bagulho era tudo quietinho, tudo no sigilo. Tá ligado? Ah, mano. E às vezes ele batia a palma e eu dava tapa na bunda dele. Que isso, velho. Não, que isso, velho. Nossa, olha aí, velho. Ah, vou banir. Ah, vou banir. Tô tentando lá pra fora. Ah, tá. Filha do mano. Sim, sim, derecha, garagem, passou uma. Tá, ele é tiro flecha, tiro flecha. Microphone muted. Passa a flecha, se estraca, mano. Microphone activated. Microphone muted. Me cara, mano. Fúria 8, nave 7, já voltamos pro segundo. Ele viu o bracinho, ó. Tá vendo? O Simple, ele é muito ligeiro. Ele foi bracinho, bracinho, bracinho. Na... Bracinho, bracinho, bracinho. Humilhou o primeiro. O segundo também. Vai operar. Nossa, mano. Porra, para com isso aí, rapaziada. Para com isso. Agora o Vini tá morto, ó. Ah, meu Deus do céu, Fúria.
Perdemos, velho. Ó. Cara. Ah, mano, eu não sei o que falar não, velho. Velho, para com isso aí, rapaziada. Mano. Cuidado. Quer fazer o topo? Ai, ai. Já entrou, já entrou. Nada meio, nada raro. Ah, pelo amor de Deus. Mata, mata, mata. Agora eu quero morrer. Mata, mata, mata que eu quero morrer. Eu bato o dedo nessa merdinha aqui, ó. Desse botão e ele começa... Tem um... Olha os tiros vindo. Olha que... Quem que é esse dois aqui? Meu Deus. Meu Deus. Manda esse clipe pro Boltão, velho. Parabéns, Boltão. O dois é o Boltão, velho. Ele não saiu correndo, não entrou biblioteca atrás dos caras igual o Zé Mané, velho. Ficou ali, mano. Esperando pra pegar uma kill, mas sem entregar a K à toa, velho. A gente espera. Olha o time aqui, o 4 marcando, o 3 ali vai... Que é isso, time? Que é isso, velho? Mano, da onde que vocês tiram força pra fazer umas piadas dessas, velho? Tá. Olá, Tiba. Tá. Sou eu novamente sobre a mensagem. Ah, tem muita gente aqui, velho. No caso, ai, tem muita gente, velho. Da minha irmã e pai da minha marotados, irmã. Marotados. Vai, vai, já pode fazer. Já foi. O seu Sportshore tem uma filha, Oliminha. Vou jogar a granada lá no fundo. Tá pesado. 99 de risada, 99 de meme, 7 de 990. 99 de cabeça, 999. Olha o ritmo, só mano. Quero só ver. Lindinho. ME. 69 de hit, correria, 2 na GC, 4 prata, 50 de zumbi, 99 gado, 99 oração. Aqui tinha que ser 999, ó. É. Liminha. 99 de ritmo, energia, empurra, todinho, can e 30 FPS. E aí, olha lá. LOL. 50 de chute, 99 fominha, 99 comédia, 50 de ritmo, 69 mama. Aí é LOL, né? Olha aí, velho. Ficou boa a carta do BT, velho. Ficou boa, velho. A carta do BT ali, velho. And Zantara's spots out RPK. Oh, another for Zantara. Shox left in the clutch. A monstrous 1v3 required, but how on earth has Shox done that? There it is for Shoxy. And he looks too good in the 1v3. My oh my. Olá. Cabeça de bolota, cabeça de barril, cabeça de abóbora, cabeça de fuzil. É o cabeção de plástico, cabeça Max Steel. É o cabeção do Big Brother mais bonito do Brasil. É. Cabeça de nós todos, cabeção de Ibaúde. Cabeça de Megazord. Te amo, cabeça marumba. Olha. Ah, tá banido, velho. Boa. MTS, MTS. MTS caiu, velho. Entrou bomb, default, não viram ele. Salve, Tiba. Sou muito. Passou Nilba, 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 Nilba. Nilbi Caverna. Pelo sucesso. Olha o cara aqui, velho. Salve, João Lapro. Tamo junto, meu querido. Nossa. Tiba, então tá, eu percebi dele, que você Juba. Gosta de guarda a bola atrás de você. Eles não viram ele. Ele tá, ele, olha, ele tá em cima da Tetris. Em cima do Tetris, pulou, pulou. Nossa. Nossa. Mano, como? Agora ele viu. E aí, galera, o que vocês acharam das 13 horas? Eu quase morri ontem. Fazendo quase 14 horas de live. Não sei como o Gaules não morreu. Pô! Meu Deus do céu. Cara, o Gaules, ele... Eu acho que na cabeça gigante dele, ele tem um robô implantado. Dois Gaules. Por isso que a cabeça dele é grande. Né? Não é. Salve, Gal. Salve. 4 meses. Manda salve pra minha tia Sheila. Sheila, meu zaco. Ah lá, lá. As ideias. Ah, tá banido. Se eu quisesse mira boa, ia no Boltz. Se eu quisesse ver Clutch, ia no FNX. Se eu quisesse ver liderança, ia no Fallen. Devolva meu lindinho. Boa, boa. E se eu for os três de uma vez? Pode ter isso.
Não passa, não passa. Espera só duas flashes, abre 23. Saíram? Passei uma? Flash? Flash rápido! Passei outra. Passei duas, mano. Passaste? Ah. Vocês não sabem se estavam a sair? Boa. Bem, falta outro. Tá mais outro, dois. Mano, estavas a matar todos os gajos que eu estava a disparar, mano. Mais outro novo. Já faz tanto tempo que eu trampo tanto sem mudar de plano. Tô em outro plano com plano de marca. Isso não diz nada, deixou minha marca sendo mais estranho ou mais insano. Instantâneo verso, perco quando ganho, isso não é certo. Tento ser esperto, com calma espero, mas eu não suporto e me desespero. Mano, me enterro quando penso muito, é um inferno. Mas eu aturo e eu confesso, quase que surto. É tudo interno.